Achar que eu não te conheço, mas garoto, eu sou seu fã. Ah, eu vejo toda essa fotinha no Instagram. Olá, daqui da Arquijais, e sejam bem-vindos para mais um vídeo aqui no canal Angolano Reage. Esse canal maravilhoso que tem o quê? Um angolano, é óbvio, que reage. E isso é bom. Então, como é que vocês estão? Estão todos bem? Já beberam água? Se não beberam água, vem lá na cozinha, pega um copo de água, um bidão assim, de 2,5 litros, e vem comigo. Preciso recarregar isso. Mano, no vídeo de hoje, estou aqui para reagir a um evento que vocês já sabem que é poesia acústica, que sempre é muito bom, ou pelo menos medíocre, porque os últimos poesia acústica tá difícil, mas eu sempre tenho fé. Eu sei que todo mundo fala, ah, poesia acústica acabou, poesia acústica acabou, mas eu sempre tenho fé, porque um ou outro ainda consegue se salvar, sempre tem alguma coisa, sempre tem um verso bom, sempre tem um beat e uma melodia muito legal, às vezes. Então é isso, eu vou trazer aqui o Poesia Acústica 16 que saiu agorinha. Então é isso que eu vou fazer, lembrando, é claro que se vocês quiserem que eu reaja alguma coisa, é só deixar aqui nos comentários, ou então vai lá nas minhas redes sociais, no meu Insta, me segue nos outros canais, e é isso, no canal de música, me doe alguma coisa, eu só quero comprar pão, por favor, 2 reais, 1 real, 5 real, qualquer coisa aí no PayPal, por favor, só quero comprar pão, se eu conseguir comprar pão, eu fico feliz. Um pão aqui em Angola tá literalmente... não sei, acho que 3 reais? Então me ajuda a comprar pão. Então, sem mais demora, Poesia Acústica número 16, que tem a participação do TZ da Coronel. É um cara muito bom. MCPH, conheço, ouvi alguma coisa dele. Felipe Ré, todo mundo, acho que é um pouco superestimado, mas curto ele. O Ryan SP, gostei, tava no 12 já, assim. Lorena, maravilhosa, a minha, a deusa, deusa do Poesia Acústica atualmente é a Lorena. Leno também é ok, sempre faz algum, sempre traz um verso legal com aquela voz assim, ó. Orochi, voltou depois do SES, mano, Orochi já não aparece depois do SES, né? Ana Castela, que eu não faço a menor ideia de quem é, só sei que ela aparentemente é do sertanejo ou alguma coisa assim. E o chefe de tudo aqui, o pai, né? O xamã tá aqui. Então é isso, sem mais demora, Poesia Acústica número 16, play. Por favor, pai, não me decepciona. Please. Olha a intro do Poesia Acústica. Brainstorming. Poesia, poesia. Salve malaque. Ok. Salve malaque. Tisse da cor. Quando eu te vi passar nessa rua, essa bunda grande, fui aquela amiga tua. Pensei, vai pra onde? Vou perguntar qual vai ser se eu ver ela no baile. Gostei, a fotografia tá muito boa. Meio Cuba, meio Cuba não, meio narco. Narcos dos amigos. Cidade, só lazer, quero te ver, vou te ligar mais tarde. Eu vou te tirar da mesmice, eu trago a novidade. Eu tenho a senha, eu faço isso, eu só fabrico. Eu dei início e baby, eu sou selvagem. Assim, beat, gostei, já gostei. Como que ela pode ser tão covarde? Quando eu te ver passar nessa rua, com essa bunda grande, tu e aquela amiga tua, pensei, vai pra onde? Que ela pode ser só miragem. Que ela, olha ela, baby, isso é só maldade. Assim. Ok. É o PH, né? É o PH. Essa bandida desmorona qualquer vida. Deixa qualquer bandido cheio de vontade. Se um anjo dissesse pra mim que um dia eu encontraria alguém, olha, eu viajaria. Com certeza que a sua beleza eu não acharia em ninguém. Faz pra valer, vai dormir no colchão. Ela sabe me ter que ter na palma da mão. Não me perco no seu jogo, eu sei que é pura ilusão. Jogo de sedução, não vou cair na tentação. Sua bunda é uma magia. Até agora, nada demais. Vamos ver os próximos que vão cantar aqui. Será que ela a vibe tá boa? Será que ela gostaria? Será? Inspira minhas melodias. Me use depois, me deixa só. Passei por isso, né? Evento canônico na vida de todo mundo. É o gente, né? Sou um animal caro, é tudo de igual. Só paro depois que ela joga.
Ok? Me sinto mais forte sem piedade. A raiva é um sinal de que tu tem que agir. Nossa, ele falou: a raiva é um sinal de que tu tem que agir. Ele parece agir com E. Cumprindo a missão da Tive já suave, mas minha mão é pesada. Não faz o melhor. Parece mágico. Até agora, contigo, tempo passa, tá ok, né? De 469, tudo amor resolve. Sem roupa, gostei. É descalço, eu sou eu e pouco papo. Tudo que eu perdi sendo real, pra mim é falso. Mano, cê é louco. Gostei disso. Gostei desse verso. Ficou mais fácil, nó que ficou mais forte. Mano, que esse pé tá, deu uma exagerada no autotune, né? Tipo cachorrão sem dó. Ok. Sem querer te amar, sem querer sofrer. Uh-huh. Eu sem querer me apegar, tô pegado em você. Eu já nem sei se eu combino com amor. Entreguei meu coração pra quem não me valorizou. Que isso, tubarão? Até tubarão, mano. Não, eu sou aquariano. Não, eu sou ariano, na real. É aquariano, né? Sei lá, Aries. Sei lá. Deixa as crises no passado, ainda há esperança. Deus abençoe, hoje os vagabundos manda. Nós é verdadeiros, falso na companhia. Na contenção da 004, segurança. Nós põe na chapa e essa Lamborghini grita. Várias do job, mas não troco minha bandeira. Acredito em amor à primeira vista. Mas te ver pelada a primeira vez. Ah, não, tá dando pra finalizar esse verso tão bem. Sei lá, primeira vista. Na primeira. Sei lá, primeira da lista. Ah, mano. Só não quebra minha confiança. Mediano, mediano. Teve bons. Deus da Lorena, vai. Você me achava foda e gostosa. Agora é fácil, né? Inventa todo esse caô. Você não é homem, nada vive de bancar o terror. Olha o drip dela, né? Diz que não faz mal. Você não me ama. Ok. Você só quer alguém que aguente essa cara de pau. Me bloquear no celular. De você eu tenho dó. E ela eu mando aquele lugar. Gostei. Essa pequena parte gostei. Se eu gostava tanto de como ela era antes. Antes de você me trair, de você me partir, de me congelar por um instante. Nesse bar que eu vou me velejar, me navegar. Mano, assim, a Lorena não erra tão. Dificilmente a Lorena erra. É sério. É motivo pra me levantar e só sentir. Lorena canta muito, Lorena canta muito. Em todas as poesias que ela entra. Assim, na verdade foram três? Sei lá. É isso, esse é o terceiro, acho. Ela sempre se destaca em alguma coisa. Nossa, mudou totalmente. Você me perdoe agora. Agora. Vai ter que superar que a Lorena é braba. Ela só me termina com essa. Pensa. Francesinho. Lenor. Vai, fala. Favela da Rocinha. Oh. Pele cor da noite, cheirosa e macia. Ah, L7. L7 bolado. Foi com pescadinha. Gosto de ouro, mas prefiro te olhar no olho. Vi outra rendendo, ela já quis levar pro desenrolo. Diz que a conduta na pista é diferente da do morro. Nós nem tem nada, mas ela disse pra garota esquecer do marido do Zú. Ela é burradeiro. Mano, L7. Tá, agora tá subindo. Agora tá. O nível do poesia tá. Melhorou. Irrastreável, não dá pra encontrar. Um. Grana que eu faço, não dá pra contar. Não.
Ligo pra nádio, tu sem celular. Sei ser romântico, mas também sei só simular. Mesmo sem leme, o barco. Gostei, gostei, gostei. É um trocadilho bom. Mas era segunda. Que tem debaixo desse cobertor? Nos dois sentidos ela falou. Descubra. Descubra. Poder falar descubra, amor. Sabe, já fechar melhor. Nós pelo mundo enquanto o povo fala. L7 acerta nunca. L7. Orochi, vamos ver. Ok. O Orochi também tava no 10, né? É. Pode acontecer. Pode. Não pode mudar nada entre a gente. Para brigas, intriga, guerra, fofoca e mentira. Da mesma forma que entrei também posso me retirar. Se não tiver jeito, nós recomeço outra vida. Vendo mas esse foi bom, tá? O esse foi bom. Sei que do nada ela vê nossa foto na galeria do celular. Ela posta pouco, vive muito. Off, ela vive demais. Mano, a câmera tá boa, tá? A direção. Ah, Paina, você me investe muito bem. Não, não. Feito. Então não foge a semana inteira. Pensando no que eu vou te dizer. Assim, se eu chamar, mandar uns versos brabo. Essa poesia que eu chegava pra mim vai ser boa. É muito boa, tá? Mano, essa é a Ana Castelo. Polemicamente, meio parecido com a Luísa Sonza, sei lá. Mas vamos ver. Mas se hoje eu te ligar, não estranhe que meu coração é bipolar. Ah, não estranhe. Podia ser melhor. Chora, a gente chora, mas chega uma hora que o choro seca. Não vai ter mais seu perfume no meu travesseiro e na minha coberta. É que você vai tirar eu da sua cabeça. Se todo canto tá tocando. Ela que é a boiadeira. Assim, ela canta bem, tá? Aqui tem alguém que te guia bem. Mas quem não cuida, vê outro cuidar. Olha! Olha! Mas você não soube valorizar. Assim, você é polêmico aqui, mas agora a Castelo tá boa aqui, tá muito boa, tá? Super alguns, vamos lá, chefe, chefe. O cowboy de ser petibo, hoje quero ser seu namorado. Posso até mudar de vida. Reclama da passagem, por favor, chamar. Que se for da fofoca, tu sabe que igual ela não tem. Abaixa a passagem que eu te mostro quem ganha. Meu quarto ainda tem aquele teu cheiro de malandro. Pera, se ela disser que me ama, eu vou mudar de vida. Moleque piranha. Poxa, amor, vejo ser petiba. Foi criado na lama. Ele misturou o verso de alguns poesias que eu acho que é impressão minha. Disseram por aí que você ainda me ama. Meu ego sempre fala que sou flow e batida. Meu coração me fala que eu sou sexy. Malvadão. Barra da Tijuca, posto dois no Instagram, aquela bunda like. Passa teu contato depois. Se entregando, aí fude de bike. Ela gosta de acarajé com os pais. Fogo no ice, veneno no estudo. Meu pai pastor, minha mãe da macumba. Fim de campo grande. Pega o táxi, empina a bunda. Filme de estaticando. Filme de bango na minha lua. Mano, mano, o Chama tem um flow sinistro demais. Joga igual o Messi, dança no tango. Como que eu vou te namorar nessa sua versão cigana? Pensei que a gente ia se casar. Mas bandido não se ama. Malak, eu nunca mais vou fazer isso. Drá. Acabou assim! Ah! Assim! Eu tenho Fresh Mind. Assim.
Eu tenho... Tenho coisas para falar desse poesia. Ironicamente, me julguem, mas eu achei a Ana Castela uma das melhores aqui, mano. Assim, me julguem, à vontade. Mano, nós vamos falar desse som. Primeiramente, só vou falar aqui de opiniões, assim, mais ou menos aleatórias. Vamos lá. Não sei lá, eu acho que o Teaser da Coronel não foi muito bom na introdução. Acho que se pusesse o L7 na introdução, seria melhor. Porque o início começou muito fraco, tá? Sinceramente, o Teaser da Coronel é bom. Ele canta muito bem, mas aqui foi... O MCPH nem... Sei lá. Ele canta bem também, mas... who cares? Ninguém liga. Depois Felipe Rett trouxe aqui uma coisa legal, fez o nível subir um pouquinho mais. Aí depois veio o Ryan SP, que... ele fez o que o Ryan SP faz, que é manter o nível. Manteve o nível, né, de certa forma. Só que ele deu uma fundada lá no final, ele reduziu um pouquinho. Mas a Lorena trouxe de novo. A Lorena levantou de novo poesia. E depois no finalzinho ficou legal, ficou bem legal. E o L7 entrou. Mano, assim, o L7 acho que dos masculinos... foi também um dos melhores. L7 entrou, assim, cantou demais. Gostei muito dos versos do L7 e da própria melodia, do flow do L7. Gostei do L7, enfim. O Orochi simplesmente estava aqui, mas eu fiquei com uma leve impressão que eu não senti algo a mais. Parece que o Orochi estava aqui, mas... tá legal, sabe? É legal. Gostei do Orochi, mas... é isso. Eu acho que o Orochi não me entra, sei lá, mas o Orochi não me toca, de certa forma. Agora, Ana Castela, amigos, eu gostei muito, tá, da Ana Castela. Eu sei que ela provavelmente nem canta rap, não tem nada a ver com rap, ela é sertanejo, né, e eu gostei, tá, diferente da Luísa Sonza, que foi... No 13, Ana Castela, que, assim, me julguem à vontade, mas eu achei que a Ana Castela foi uma das melhores aqui nessa poesia acústica. Eu gostei, ela canta muito bem, os versos estavam bons, assim, gostei. Ela tem aquela... ela trouxe meio com refrão. Aí depois no final veio o Xamã, né? O Xamã fechou como sempre fecha. O Xamã é bom. Assim, o Xamã, mesmo no ruim, ele consegue fazer uma coisa boa, sabe? O Xamã, ele, assim, não foi uau. Ele não trouxe aqui o absurdo, o absoluto cinema que o Xamã traz em algumas poesias acústicas. Mas dessa vez ele foi coerente. Foi um bom Xamã de sempre, com um flow muito legal, um verso muito legal, umas rimas boas e uma voz também muito interessante. É o Xamã, gostei. Agora, jogando a música como todo, o videoclipe é muito bem feito, dirigido, direção, produção, fotografia. Primoroso. Quanto à música, é ok, sabe? É uma poesia acústica ok, tá? Não foi... É no máximo bom. É um poesia acústica bom, né? É ok, sabe? Não bateu com a expectativa que eu tinha, né? Infelizmente. O 15 ainda assim tá ligeiramente melhor. Talvez se eu ouvir um pouquinho mais o 16, eu comece a gostar um pouquinho mais. Mas até o momento achei meio ok, sabe? Ok pra bom, sabe? Um ok positivo. E é isso, né? A música, o beat é muito bom, por acaso. Os versos estão também muito ok. Em média, é uma média positiva. Então é isso, né? Eu gostei dessa poesia acústica. Se fosse pra dar uma nota de acordo com a poesia acústica, esse será um poesia acústica 7, sabe? É um 7 seguro. É um 7 porque teve muita gente que salvou essa poesia acústica. Principalmente aqui, quando eu falo é mais do Rett, do L7, da Lorena, da Ana Castelo e do Xamã, né? E até um pouquinho assim. É sim, um RSP, um pouquinho só, sabe? E é isso. Não esqueçam de curtir, comentar, compartilhar, se inscrever no canal para nunca perder vídeo. Daqui é Zark Jaison. E é tudo. Tchau! Tchau! Me ajuda a comprar pão. Tchau!